dar o início ao novo ano letivo. De modo que a experiência que tivemos naqueles meses do ano anterior foi extraordinária. Acho que todos os que chegaram ao fim desse período ficaram satisfeitos. Daí que esteja um bocado novo e julgo que mais alguns casos novos que me conheço, peço desculpa. De qualquer modo, o resultado é extraordinário. Portanto, vocês estão todos parabéns. Na medida em que pretendem usufruir de um serviço que foi criado, destinado a vós. Portanto, nós, o grupo que está aqui a liderar no Jacen, está a fazer tudo o que é possível para criar condições para que os resultados estejam atingidos. De modo que eu me vou alugar mais. Está aqui o Sr. Presidente da Junta, António Martinho Mendes, e portanto eu desejo um ano da equipe muito proveitoso. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Para as visões, não vou para lá. Certeza. Caras amigas, boa tarde a todos. Eu começava por uma notícia que você já tem conhecimento, mas eu acho que vale sempre a pena falar nela. A ser mais, foi finalmente aprovado. Isto foi na Assembleia de Freguesia que se realizou, em que nós, enfim, com toda a nossa voluntade, com toda a nossa carreira, falou mais depressa, digamos, de coração do que a razão. E, como tal, hoje foi um pouco de causa, porque tínhamos aberto, digamos, um serviço que nós entendemos que é uma mais-valia para a cidade da Boa e para vocês todos, para vós também. E que, enfim, digamos, na política, a pensar coisas que não consigo avançar porque eu nunca sou capaz de dizer mal quem vai cá. Mas enfim, nós estávamos sujeitos a essas coisas, fomos por si causa, e os deputados da oposição nem a favor de votar. Abstiveram-se. No mínimo, abstiveram-se. Isto são coisas que naturalmente nos marcam, porque eu acho que o facto que isto é um serviço que permitam-me esta validade é uma mais-valia para todos nós, mais para vocês, para a equipa que cá está, que tem essa responsabilidade, mas de qualquer modo nós temos a consciência de que isto na Senhora Aurora foi de facto uma mais-valia. E daí que eu, em termos de saudar e felicitar, naturalmente, pela vossa presença, gostaria de deixar aqui umas palavras que acho que são muito próprias para vós. E as palavras são estas. Cada idoso é um ser único, com características próprias, no entanto, tendo em todos algo em comum. A necessidade de carinho, de amor, de atenção e um sorriso amigo. É cada carinho dado há sempre um sorriso do outro lado, mesmo que por dentro do coração chore de angústia, de solidão, de saudade do que já foi. Como diz António Gedeon, o mundo pula e avança como uma bola colorida nas mãos de uma criança. O tempo não para, a idade avança, com tudo o que tem de bom e menos bom. Ser idoso é isso mesmo, é recordar, é viver, é renovar a alma e o espírito de cada dia. É ter a oportunidade de amor, de alegria. É aprender e ensinar. É sorrir novos motivos e chorar outros. É ser grato, é ser forte, destemido, é ser rima, é ser verso, é ser idoso. É com a marca dos seus rostos, representa a experiência da vida que eles têm, para nos oferecer lágrimas e sorrisos, traduzem os seus melhores feitos. Nossa gratidão e carinho a todos os idosos do mundo. Os seus exemplos de vida nos tornem pessoas mais sensíveis, carinhosas e felizes. Obrigados a todos.
pessoas maravilhosas. Muito obrigado. Uma grande parte dos professores, deixem-me falar assim, que estarão aqui também para dar algumas palavras. O Sr. Vilas e o professor Jorge são aqueles que mais lidam convosco, com certeza que têm essa noção, obrigado pelas questões, tirar as questões, de maneira que qualquer deles, com certeza, que irá usar da palavra, não sei qual é, mas eu passava a palavra a um deles. Então, se assim é, eu vou também recorrer aqui a uma pequena cáula de um introito que fiz, não quero com isto passar ninguém. Só para dizer o seguinte, minhas senhoras e meus senhores, é com grande satisfação que me dirijo a vós, saudando os aqui presentes, a autarquia, a junta freguesia, nas pessoas dos senhores presentes. Agradecendo desde já a vossa disponibilidade e apoio prestado e a confiança que depositam no projeto Ser Mais. Saudamos e agradecemos a presença dos nossos alunos, a quem dou as boas-vindas. Só convosco é possível levar em frente a construção e o crescimento da Ser Mais. Por isso, o nosso objetivo é dar-vos o nosso melhor, reforçando a nossa relação com a comunidade no seu todo. Também ao corpo docente desta casa queremos dar as boas-vindas, desejando-vos um bom ano letivo pleno de sucesso. Vós sois o que connosco comungam deste sonho, nesta dinâmica formativa que preenche e enriquece a vida dos nossos utentes, contribuindo para o seu bem-estar e realização pessoal. Este ano vamos dar início às aulas com 128 inscrições para uma oferta de 14 disciplinas. Estão à disposição um total de 44 horas letivas por semana, dadas por 12 docentes. As nossas atividades letivas têm lugar nos espaços Centro Cívico, Centro Cultural, Edifício da Junta de Freguesia. Contamos com todos vós, alunos, professores, poder local e entidades parceiras. Com o compromisso e a dedicação de todos, podemos continuar a sonhar. Bem-vindos ao ano letivo 2016-2017. Muito obrigado. Já as boas-vindas. Eu de facto sim. Então, antes de tudo mais, bem-vindos ao novo ano. Aqui o professor Jorge repararam bem, não é? Como é que ele estava, porque isto realmente comove-me, porque quando se tem um sonho e se consegue colocar em prática um sonho, fala-se sempre com muito amor de tudo aquilo que foi construído. E a base deste projeto é isso, é o amor. Eu posso dizer que eu fui a mais gestora, porque nasceu de mim e teve uns mesinhos, porque tem que ser assim, não é? Com tudo o que cresce dentro de mim, até que tem que ser um projeto monoparental, ok, mas vou colocá-lo preto no branco, porque só no preto no branco é que realmente, nomeadamente o poder local, consegue fazer alguma coisa, porque senão não passa de sonhos. E então, teve em gestação há algum tempo, começou-se já tarde, não é? Não no início do ano letivo como nós prevíamos. Começou-se, conforme o Sr. Presidente disse, ainda sem autorização de todos, mas pronto, tudo foi conseguido. E a criança nasceu. E eu, não sendo mãe madrasta, mas deixei-a com ótimos pais adotivos, porque não estou muitas vezes aqui. Não consigo estar presente porque tenho a fazer os profissionais. Mas isto continua, porque é como o Jorge diz, quando sai do nosso coração e quando sai do nosso sonho realizado, vai ficar sempre. E claro, na medida do que for possível, irei sempre apoiar-vos, irei sempre estar presente naquilo que forem as decisões mais complicadas, porque o resto está bem entregue e muito bem entregue. Mesmo com o mau feitio de algumas pessoas, vocês sabem de quem eu estou a falar, mas não interessa nada. Mas porque também tem que ser assim. Porque uma
franquias, tem que haver, embora seja um bocado pró-anárquico isso, mas um pró-anárquico ausência de caos e não para fomentar o caos, certo? Mas é preciso realmente organização e as pessoas têm que estar, às vezes, em papéis muito difíceis para que tudo corra bem. Por isso também espero de vocês a máxima compreensão para que este ano o projeto continue e cada vez melhor, porque o que interessa é isso mesmo. Ah, nós portamos só tudo bem. Exatamente. Aqui a Dona Emília... Ai, pelo amor de Deus! Não, mas é isto mesmo que eu vos desejo, um bom ano aqui e que todos aprendamos muito, muito e muito com todos. Com os professores. Eu não tenho nada. É o mal da fita? Não. Não. Parece que dizem que sim. Mas vocês nunca notaram o meu mau feitinho. Não. Isso é que é muito bom. Quero-vos dizer que eu só tenho mau feitinho quando pego muito comigo. Mas convosco não consigo ter mau feitinho, porque vocês são o meu preenchimento da ego. O que quer dizer que eu era um homem muito feliz, mas agora sou muito mais feliz. Porquê? Porque não posso ter pessoas mais maravilhosas a completar o meu dia. Eu amo muito cedo. Eu sou uma pessoa que me levanto muito cedo, começo a minha vida muito cedo e, de propósito, se começava cedo, agora começo um bocadinho mais cedo, porque gosto muito de chegar aqui às 9, 9 e pouco à universidade. Porquê? Porque eu gosto muito de vocês. Não ponham dúvidas, senão eu estava aqui. Sarna para me começar, como diz o outro, tenho. Mas é pá, este na realidade, este complemento é aquele complemento que me enche a alma, o coração e que me diz assim: olha, trabalha agora tu para esta gente, ajuda esta gente que está mais ou menos no teu quadro, porque tu um dia, quando fores muito velhinho, vais ter alguém da tua idade que vai ajudar-te a viver. É isso para o teu trabalho. Porque nós somos novos. Mas se a gente não for para o próximo alguma coisa, quando fomos muito velhinhos, não vamos ter nada. E eu tenho um problema comigo, eu não tenho filhos. Portanto, tenho que me dedicar a alguém. Portanto, o que eu vos quero dizer é que, acima de tudo, estou felicíssimo por este dia. Os problemas de política, para mim, não contam. Eu tenho que os ultrapassar a todos, porque eu não vivo da política. Nem quero ser político. E vou defender-vos com unhas e dentes até o último momento, contra tudo e contra todos. Obrigado. E este projeto é para a frente. Só vos peço a vocês que me compreendam, que me peçam desculpa de meu mau feitio, quando eu tenho mau feitio, mas que digam que tenham paciência, porque gerir isto, gerir 20, é fácil. 30, começa a ser 100 e tal, é mais complicado. Mas eu tenho mostrado, tenho feito tudo por tudo para mostrar o meu mau feitio a vocês, como vocês têm visto. Tenho sido uma pessoa que tenho procurado ser compreensiva, tenho pessoas comigo excepcionais. Agradeço imenso ao Sr. Pinto Rocha e agradeço imenso ao Sr. Presidente, porque nas alturas em que eu batia o pé, eles estiveram do nosso lado. E isso parece que não conta. A gente trabalhar todos juntos, somos muito mais fortes. Mas o que lá vai, porque foi no período passado. Este período estamos a brincar com tudo, tudo direitinho, tudo legal. Só vos peço uma coisa. Aproveitem. Vocês têm pessoas excepcionais, de todas as idades, gente jovem, com muita vontade de partilhar o que eles têm convosco. E vocês não tenham receio de pôr as vossas dificuldades. Se não estiver alguma coisa bem porque não gostam, porque o professor está aborrecido, venham falar comigo, substituo. Sem falar as línguas todas, sem fazer tudo. E pondo o meu mau feitinho, ainda fico melhor. Portanto, obrigado pela vossa presença, obrigado, Sr. Presidente, obrigado, Sr. Pinto Rocha, obrigado, Jorge, em especial, obrigado, Tecas, por teres ajudado a fazer o projeto, e obrigado a vossos professores. A nossa aluna, Dona Áurea. Estava aqui a ouvir. Ah,
sei falar ao coração, como diz o livro de ovelhas. É assim, eu sinto-me muito bem nesta nossa universidade. Eu sinto que era isto que faltava na cidade da hora. Felizmente temos. Eu acho que os meus colegas também se sentem muito bem e, portanto, o poder local continua a apoiar-nos, porque a senhora da hora efetivamente fazia falta isto. A direção tem sido incansável, não há palavras para descrever. Os professores excelentes, portanto, eu só tenho a dizer bem de tudo isto que foi construído e que quero que continue. Se algum aluno quiser falar, gostava de ouvir mais uma opinião. Senhor, muito boa tarde. Eu vou falar com um veterano, portanto, sou uma pessoa que deve ser respeitada. Já foi tudo dito aqui. Eu vou pouco mais tempo dizer, porque na realidade, esta realidade, em 3 meses, fez o que muitas universidades não fazem num ano. E, portanto, foi possível à direção, à presidência da Junta, defender esta causa, que não é fácil. Eu sei que é compreendido porque os velhos estouram, porque na realidade a nossa sociedade não está devidamente conseguida para aturar os velhos, porque eles apareceram de repente. Nunca houve velhos em Portugal, apareceram agora. Agora é que são velhos. E portanto, a Junta e os elementos que presidem a esta universidade estão de parabéns, como é óbvio. E os alunos também, porque não faltam, não podem ter cabras, não podem, têm que estudar muito. E chegam ao fim do ano e pedem para repetir. Ninguém consegue fazer isso. Mas de qualquer maneira, há sempre coisas que não correm a 100%, porque senão mal nós, sentíamos mal. E nesta sala que estamos, eu, por exemplo, e outros alunos, temos aqui a aula de instrumento musical. E temos que vir de uma aula, que são duas aulas, são a aula de música e depois temos o instrumento musical. O que é que acontece? Acontece que temos que andar lá, de baixo, cá para cima. Perdemos tempo. E depois, quando estamos aqui, não podemos fazer barulho. Quando se toca a guitarra, não se pode tocar. Não se pode cantar. Portanto, cantar também é a única sala que tem condições. Porque, na realidade, somos interrompidos, com uma parceria que há aqui, e o que nos afeta bastante, porque estamos a dar uma aula, perdemos o ritmo, deixamos de ouvir o professor, e, portanto, isso acho que não é saudável perante o esforço que as pessoas estão a fazer. E era uma coisa que eu, de facto, pedia, era se na realidade esta sala podia ter umas condições diferentes em termos de ser servida, na medida em que é muito aborrecido uma pessoa estar aqui a tocar, nós para já não tocamos nada, somos uns cegos, mas estar a ser interrompido ainda por cima, porque tem que se fazer uma gravação, porque tem que se fazer não sei o quê, é bastante aborrecido. E isso não aconteceu uma vez, já aconteceu no pai umas 2 ou 3 vezes. E eu pedia precisamente ao senhor presidente da Junta que se pudesse resolver de certa maneira o problema, para a melhor maneira, para nós termos aqui as aulas de música, tanto o coro como a educação musical e o instrumento. Temos aqui esta sala, apesar de tudo, tem boas condições. E, perante isto, penso que não tenho mais nada a dizer, porque, de facto, as condições são boas, em geral.
e só espero que este ano corra ainda melhor, que é mais tempo, do que correu os 3 meses que fizemos trabalho. Dois. Emília, que quer dizer uma... Emília, não sei se você vai falar. Então, quiser falar, boa tarde. Eu acho que estou sem palavras hoje, desculpem. Não é muito normal, mas hoje estou... Desculpe. Eu só tenho 2 palavras para dizer, acho. Entrei nesta faculdade muito bem. Tive um problema de saúde, enfim, interrompi, retomei depois mais tarde e, portanto, tive um apoio, uma ajuda muito, muito grande do Conselho Diretivo, que me apoiaram em tudo e mais alguma coisa, assim, de professora de yoga, de professores de dança e alguns colegas. Eu só peço que os que estamos, os que já nos conhecemos, que continuemos na mesma, vai ser melhor este ano. Os novos que estão, isto é ótimo, é uma família, é uma alegria, porque os professores, claro, era que faltava agora estar em casa com notas e não sei quantos, porque nós somos novos e, portanto, estamos cá para conviver uns com os outros. Ali com a professora Isabel, não sei se vou à aula dela, mas posso fazer mais nem lá na pintura. E não tenho mais palavras. Desculpem, eu não sabia que ia estar este plantel tão grande, desculpem. Tenho aqui umas simples flores para 2 pessoas, são todos especiais, olha o senhor presidente, que tantas vezes nos cruzamos, não é? Eu tenho que deixar de, porque esta casa é a minha segunda casa, e eu quero terminar, desculpem, que é a próxima Vilas e para o professor Jorge. Isabel, quer dizer alguma coisa? Antes de mais, desejo que tenham um bom ano. Bem-vindos a esta casa. Tenho uma amizade muito grande por muitas pessoas que foram meus alunos. Somos amigos, hoje somos amigos. Estamos em contacto sempre por Facebook, às vezes por telefone, por mensagem. E é como disse ali, Dona Fátima, isto é mesmo uma família. Dona Emília. Desculpa, Dona Emília. É porque temos aqui Fátima. É assim, o cérebro provoca-nos estas coisas. E a emoção também, e o nervosismo, porque eu não gosto nada de falar em público. E, mas é verdade. E fico muito à rasca e estou aqui já a transpirar por todo lado. Mas antes de mais, deixem-me dizer mais uma vez uma coisa, e não me canso de afirmar isto. Realmente, esta casa sem quem está à frente, não é ninguém. Portanto, o meu agradecimento a eles também. Obrigada. Catarina, quer falar? Olá, boa tarde. Fiquei muito feliz de ver aqui umas carinhas conhecidas. Já me sinto assim um bocadinho mais à vontade. Eu venho apresentar uma atividade nova, que vocês provavelmente já viram no calendário, que é o Ser Mais Ágil. As aulas vão funcionar às 10 horas, às terças-feiras, para já, depois podemos tentar ajustar um bocadinho a vossa vida. Em que é que consistem estas aulas? Não é uma aula de ginástica formatada, daquilo que vocês já estão habituados a fazer e a conhecer. São aulas em que nós vamos tentar movimentar os nossos músculos para nos sentirmos mais ágeis, melhor, tá? Mais capazes durante o dia. Fazer movimentos do dia-a-dia. Puxar, levantar, sentar, subir escadas, ok? Eu sei que isto cheira à juventude, portanto, vocês, se calhar muitos de vocês, até vão ser fáceis as aulas. Mas vamos tentar, exatamente, é isso que eu estou a dizer, isto já cheira à juventude. Fazem halteres. Portanto, vamos fazer halteres, vamos puxar uns pesos, está? Estou a brincar. As aulas são adaptadas a cada indivíduo, a cada aluno, está bem?
Portanto, nós vamos fazê-las consoante as vossas capacidades, tá? E vamos aproveitar um bocadinho de cada um, tá bem? Para tentarmos melhorar a nossa capacidade física, melhorar a nossa saúde, o equilíbrio, a coordenação, a osteoporose, as artroses, aquelas coisas chatas que às vezes vão aparecendo, tá bem? A ideia é tentar atenuar, prevenir, tá? Respirar melhor, conviver, fazermos uns jogos, umas atividades engraçadas. Na próxima terça-feira, dia 20, às 10 horas, vai haver uma aula de experimentação. Parece que há uns cartazes afixados a algures. As inscrições são com estes senhores que vocês já conhecem. Conto convosco, está bem? Sim ou não? Sim. Sim. Agora, só para terminar, é um orgulho fazer parte desta equipa que promete trabalhar bem e fazer-vos muito felizes. Tá? Obrigada por tudo. Obrigada. Gostava de dar uma novidade também. Vamos ter mais duas disciplinas, uma delas é hidroginástica. Finalmente hidroginástica. O Sr. Pinto Rocha conseguiu. Vai ser um preço de loucura. Depois lá em baixo, quem quiser, se estiver interessado em ginástica, nós vamos arrancar. É um preço super competitivo, com monitor, com tudo. Acho que vai ser aliciante. Eu sei os preços que se pagam na piscina. Na banheira. Gostava de vos dizer que temos aqui mais uma disciplina nova. Deixa só a Catarina dizer onde é que se vai realizar a aula da apresentação da disciplina. Eu esqueci de dizer que a minha aula experimental é no Centro Cultural. Está bem? Obrigada. Temos aqui uma doutora. Doutora. Vai apresentar ser mais saudável, não é? Não. Bem, nós vamos ter uma disciplina com uma médica que nos faz favor de lecionar, que é a disciplina ser mais saudável, que eu acho que para vocês era capaz de ter muito interesse. Mas nós falamos com a professora, porque é política desta casa, que só podemos abrir as disciplinas com um mínimo de pessoas. Neste momento temos só duas inscrições, mas eu pensava que era a doutora que estava cá para fazer a apresentação, mas não está. Então vou dizer para cá a senhora. Portanto, o que se passa é o seguinte, se vocês quiserem vir ou inscrever-se para uma aula de demonstração, eu peço à doutora para vir. Se eu não tiver pessoas que cheguem, pois eu então deixo a disciplina em suspenso, como é e ficará. Está bem? A doutora ficou de vinho, mas não veio, paciência. Já tem horário? Já. Está aí, ser mais saudável. É à quinta-feira de manhã. É uma hora só. E ela estava a pensar, a doutora, fazer um dia quinta-feira de manhã, quinta-feira de tarde. Portanto, se ninguém mais quiser falar, eu posso dizer falar? Duas palavras só. Três. Quero que esta senhora disse que ia só de duas e disse, vai. Obrigado a todos. Então, antes de nos perder, gostava de saber se realmente as nossas aulas de artes e costuras se é aqui ou se continua na mesma na junta. Eu gostava que fosse aqui, não é? Que estava mais perto de casa. É um dos assuntos que nós ainda estamos, queremos fazer um bocadinho mais, precisamos da junta de freguesia conseguir disponibilizar as condições, principalmente esta sala. Nós sentimos que as nossas alunas sentem-se um bocadinho deslocadas ao centro da escola, não é? Já tem que as informações que cheguem lá. Até em termos de pagamentos e mobilidade e tudo, as nossas alunas sentem essa
essa faixa, não é? Que vão para lá, têm as nossas disciplinas lá, depois têm que vir para cá para fazer pagamentos, e se tudo conseguíssemos centralizar toda a escola neste edifício, acho que seria uma mais-valia. Okay. Muito obrigada. Obrigado. Se ninguém mais quiser falar, então, boa noite, vou chamar. Estava feito dizia eu sim, permita-lhe então, fez duas palavras antes de me despedir de vocês. E é o seguinte: ouvi com muita atenção todas as intervenções e sinto-me feliz, sinto-me contente, sinto-me satisfeito, e acho que o melhor prémio que a gente pode ter é de facto as intervenções que no sentido realmente constituem uma família. É muito agradável para quem naturalmente lança um projeto e tira estes resultados. Normalmente, quando nós decidimos bem, acho que está tudo bem. Quando nós decidimos mal, acho que está tudo mal. Daí que realmente parto daqui, ainda com uma grande satisfação, e dizer-vos, numa segunda palavra, o seguinte: para os daí e para os daqui, só é vencido quem desiste de lutar. E até final do meu mandato, eu não desistirei de lutar pelo melhor para a senhora da hora. Desejo muita saúde e as maiores felicidades. Então, bom dia. Muito obrigado. Muito obrigado. Está a senhora da hora.